dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo dorime, ameno, o mandare i perrabi, ameno, timere, timere, ameno. O manare in terra vi munare, ameno. O manare in terra vi munare, ameno. Tá gravando. Passou a UFRA, incrivelmente. Tudo de bom, bichota, estamos aqui curtindo de bola. Vai pra câmera aqui, cara. Meu amigo de mais ou menos 20 anos, cara. Incrível. Então, fala. Qual a estação de passar no vestibular, cara? Primeiro lugar. O cara não é humilde, né? O cara é humilde ainda. Fala mesmo. Não tenho nem o que falar, mas te agradecer muito, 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 muito a Deus. Agradecer a minha mãe. Ô, louco, meu. Agradecer meu amigo Rosinei. Chegou o pai do Carlos, chegou o pai do Carlos agora. Deu força também. Sempre. Ele perdeu o futebol também. Olha quem chegou. É, meu camarada. Passa aí, passa o microfone aí pro Beckman. Quero parabenizar. O Rosinei tá chorando agora aí, ó. Muito emocionado. Dar um parabéns aqui pro grande aprovado, Cinético Vestibulares aqui. Uhul! Carlos Castilho. A irmã dele já era boa de matemática pra caramba. Ele foi lá e mostrou. Que é da família mesmo, né? Então quero deixar aqui registrado parabéns, eu acho que é o vencedor, né? Foi para todas as aulas extras, perguntava quando ia ter aula, insistia em ter aula e tinha mesmo, e estava presente. Eu acho que é uma vitória muito grande, e aqui a gente deixa registrado pro resto da vida dele, para contar essas coisas. Parabéns, fica aqui o registro para toda a família. Nesse ano de 2011, saiu o IBGE, 2011, resultado do IBGE, que 14% dos brasileiros têm nível superior, que é uma porcentagem muito baixa. Então, daqui a um tempo, Carlos Castilho vai fazer parte dessa porcentagem, né? Um grupo seleto de brasileiros com grau de nível superior nesse Brasilzão. Parabéns, garoto! Rosinei, chama a Carla, Rosinei, pra prestar uma homenagem. Chama a Carla pra prestar uma homenagem. Vamos chamar agora a nossa amiga, que também já fez vestibular e já passou. Tá quase acabando, meu Deus. Vamos, a família toda quase já. Carla, olha lá. É verdade. Vamos aí, bijota. Ainda bem que não fizeram isso comigo. Isso é bullying, hein? Isso é bullying. Momento agora. Histórico. Meu Deus, professor. Parabéns. Vou passar agora pra irmã dele. Eu tô me tirando. Meu Deus.
Tava de castigo. Faltou meu. Eu faço minhas as palavras do Rodinei. É inacreditável como ele pode falar. Eu sei disso. Mas ele é um menino forçado, então ele mereceu. Acho que afinal tá na lista dos 80, mas dos melhores, né? Isso mostra que ele merece bastante. Parabéns, cara. Dá um abraço no Carlos agora. Dá um abraço no irmão. Um abraço. Abraço. Abraça. Bora, Carlos. Dá um abraço. Primeiramente, né? Eu assim, não sou muito nas palavras, né? Não sei muito usar as palavras. Mas teve o nosso amigo Léo, ele passou também, né? E o Carlos tentou, só que infelizmente não conseguiu. Mas hoje sempre tem o tempo certo de Deus. E hoje chegou o teu tempo. Aê! Parabéns! Mas em uma das minhas aulas, eu vinha falando da questão da atitude do aprovado. Aí eu passei mais ou menos 30 minutos falando para você da atitude do aprovado. E quem é o cara que passa? O cara que consegue passar na vestibular. É o cara que tem atitude. Atitude do aprovado. O que é atitude do aprovado? Não faltar aula, não chegar atrasado, fazer todas as atividades. Não sair antes que o apito final seja dado. Antes que o professor diga, olha, acabou. O cara não sabe, o cara está lá até o último momento. O cara vai para o intervalo e volta na hora correta. Essa é a atitude do aprovado. Sabe, olhando para o Carlos agora, eu lembrei que realmente, olhando para trás, até vocês foram amigos do Carlos, vocês podem lembrar que poucos intervalos, quando ele saía, ele saía no máximo para beber água, né? Ia lá na praça, voltava muito rápido, já estava lá de volta. Quando ele sentava naquela calçada da frente contigo lá, você lembra? Bora, tá na hora, e você subia. Mas o Carlos especificamente teve uma atitude de aprovado nesse ano de 2011. Que é a atitude mesmo, sentar, estudar, ia lá fazer as questões. Mas se mostrava dedicado mesmo no ano de 2011. Eu acho que hoje é a coroação, né? É a coroação dele. Tava no braço. Pois é, eu tava aqui desde manhã, tô imaginando o que eu ia dizer pra esse cara. Não sabia nem o que dizer no meu, né? Primeiro no dele. Eu sei que sempre acreditei nele, eu tava falando depois. Ontem mesmo ele falou assim, tá, vai sair amanhã outra. Eu falei, eu tô falando aqui, por favor. Aí eu falei assim pra ele, falei, cara, eu tô confiante. Na hora que ele falou assim, eu tirei 970 na redação. Eu falei, ah, esse cara já passou, entendeu? Eu fiquei preocupado. E hoje ele me ligou, não foi nenhuma surpresa, entendeu? Foi uma coisa que ele falou, foi tão natural. Ele já sabia, ele já tinha preparado um cartaz, já tinha preparado um... É, o cara já tinha preparado o cartaz. Já tinha preparado tudo. Ligou, preparando um cartaz com a certeza de que ele ia passar. Ligou, quero 5 graus de cerveja. Já pediu. Pediu só uma, pô. Então, ele confia nele, e vou estar sempre do lado dele em qualquer momento e eu... Não foi nenhuma surpresa pra mim. Parabéns! Parabéns, cara. Um abraço pro meu filho. Um abração. Está aqui só de novo. Segura aí que eu vou ter que fazer uma parada agora. Tá, vai lá, Michel. Eu tenho que agradecer, mas eu sabia mesmo que ele ia passar. Eu peguei muito no pé dele mesmo. Quando ele... Eu vi a pontuação dele do Enem, né? Aí eu falei... Carlos, compra logo a tua faixa, o ponto fazer a faixa e vai logo porque tu vai passar. Aí peguei meu décimo, investi em cerveja. Aí falei com meus vizinhos também, entendeu? Que era com o carro ia passar. E é isso, a vitória está aqui. E vamos ter outra vitória aí, com certeza. Aí é mais, glória a Deus, né? Tenho que agradecer. E é isso. Falar do meu amigo aqui. Foi embora. Tá ali do lado, só que tu botar aqui e ele foi um diferencial lá no Sinesco pra todo mundo. Esse ano foi o primeiro ano que eu fiz o vestibular.
E foi um prazer muito grande compartilhar a sala de aula com ele aqui. A gente estudou no Gabriel Laje. E terminou ano retrasado, foi no ensino médio. Aí eu terminei ano passado. Ele era adiantado uma série à frente da minha. Mas a gente sempre se comunicava. Então a gente fez uma amizade bacana lá no Gabriel Laje. Aí eu fui pro Clautal e tinha acabado de estudar lá. Mas foi um prazer, foi bacana estudar com ele lá no Sinesco, animava toda a sala, às vezes ele chegava atrasado, era muito ocupado. Veja que é um menino muito esforçado, às vezes eu passava, aí ele estava carregando. Olha com a cabeça aí, corintiano. Carregando água. Carregando água. Por onde tu vai, Carlinhos? Vai ali fazer uma entrega e tal. Falava, beleza, mas tá, a gente se encontra lá. Aí ele chegava lá na sala, às vezes chegava atrasado e o pessoal olhava assim pra ele, o professor, olha, a gente já tá terminando a aula, tá? Mas ele chegava, animava a sala, toda a sala, sentia a falta dele quando ele faltava. No outro dia, ei, Carlinhos, por que tu faltou e tal? Ficou muito conhecido também os vídeos, as fotos dele que ele fazia. No final do ano teve uma festa com a gente, agora no começo de dezembro. Ranulfo tocou lá. Não, Ranulfo, de Ranulfo, de Ranulfo. E foi bacana, porque ele fez umas fotos lá do ano todo. Foto escondida. O cara tava estudando, ele pegava o celular, pá, batia a foto. Aí eu nem parecia, entendeu? E ele bolou tudinho, sem ninguém saber. Ele chegou, olha, professor, eu quero apresentar dois vídeos pra vocês, slides. E todo mundo olhou pra ele, vinho. Ele, é, cara, fiz aí na sala, tá? Ele colocou. Aí todo mundo gostou, né? Ele fez tudo escondido. Aí é bacana. Mas é uma alegria. Na Bíblia diz que nós temos que chorar com os que choram e se alegrar com os que se alegram. E eu me considero amigo dele, eu considero ele como meu amigo. E por isso que eu vim compartilhar nesse dia tão especial, algo assim, porque é uma alegria singular. É uma alegria singular, porque tantas pessoas querem passar. Já pensou? Milhares de pessoas fazem a prova e tem 40 vagas, 30 vagas, dependendo do curso. E o cara tá ali. Se esforçou, passou. E ele é merecedor de tudo isso. Se não fosse Deus e o esforço dele, a família dele, as pessoas que estão ao redor dele, para ajudar ele, isso não se realizaria. Aí eu agradeço muito a Deus pela vida dele. É um rapaz muito esforçado, ele merece. A minha irmã me esforça. Por isso o carrinho desse ano, parabéns, sabe que eu te adoro. Deu. Um dos caras realmente que foi o cara batalhador no Cinético, estudou mesmo. Nós todos os que nós tivemos lá, o nosso simuladão, foi um cara excelente. Tanto que nós disputamos, segunda colocação, foi. Aí. Então, o principal de tudo, a pessoa fala, ah, se matar, estudar, 3, 4 horas estudando. A verdade é que o Beckman sempre fala. Você pega uma matéria à noite, tu estuda de 7 às 10. Nosso cursinho não é um grande cursinho, mas é. Cada um sabe que a matéria que cai, a gente resume, né? É resumido. Mas é um resumo bem oficial, né? Bem direto. Então o pessoal pega aquele resumo, chega na tua casa, você se matar estudando 4, 3 horas, 40 minutos que o Beckman fala, o professor Beckman fala. Pega aquele resumo, em 40 minutos tu consegue gravar, que é o principal, né? Então isso que tem que fazer, não precisa te matar estudando 4 horas, 5 horas. Pega o que tu fizeste no teu cursinho, em 40 minutos tu resume na tua casa, pronto. Grava tranquilo, aprende, que gravar não é o principal, né? O pessoal tem que entender o assunto. E jogar, isso, e jogar depois da prova. Então, tá de parabéns, tá? Então, a redação foi uma das. Se não foi a melhor, né? Quase mil, né, pai? Parabéns. Você merece, querido. E agora, vamos só!